Termina na próxima sexta-feira, dia 2 de agosto, as inscrições para a 5ª edição do Prêmio ODM Brasil. Criado pelo governo federal há 9 anos, o prêmio contempla ações, programas e projetos que ajudam o cumprimento dos Objetivos de Desenvolvimento do Milênio, firmados em 2000 por 191 países. Acabar com a fome e a pobreza, educação básica de qualidade para todos, valorização da mulher e a redução da mortalidade infantil são alguns objetivos do Milênio. Podem participar organizações sociais e prefeituras municipais. A inscrição é de graça e deve ser feita pela internet. Serão premiadas 30 iniciativas. De Brasília, Cleide Lopes.